E há pouco tive um agendamento de consulta aqui que o paciente está suspeitando de bruxismo. E ele me relatou, motivo da consulta, estou sentindo dor na mandíbula e tenho uma suspeita de bruxismo. Será que pode ser bruxismo? Pode, claro que nós vamos avaliar, temos que descartar algum quadro odontológico, mas é um sinal muito frequente. O paciente acorda pela manhã com dor na mandíbula, uma dor na musculatura, abrir a boca pela manhã é algo um pouco desconfortável, é um pouquinho mais difícil, não quer dizer que não vai abrir, mas vai sentir um certo desconforto. E cefaleia, dor de cabeça pela manhã que mesmo não tomando nenhum medicamento ela passa depois. Então são sinais e sintomas que nós devemos ficar bem atentos.